Policial militar que brigou no trânsito e atirou na perna de um adolescente no Jardim Botânico é solto. A Larissa tá chegando, tem os detalhes pra gente. Larissa, boa noite a você, bem-vinda. Relembra esse caso primeiro pra todos nós, Larissa. Boa noite, Henrique, para você, para quem nos acompanha aqui no Cidade Alerta. Pois é, caso grave, né, que a gente vem acompanhando desde a última terça-feira, quando tudo aconteceu. A gente começou a acompanhar esse caso por conta de uma ocorrência que aconteceu no Jardim Botânico. Em princípio, ali, uma briga de trânsito, né, uma mulher estava pilotando uma moto, ela não tinha carteira, habilitação para dirigir essa moto, acabou se envolvendo em uma batida de trânsito, bateu no veículo, então, desse policial militar que estava apaisando no momento desse incidente. Só que, por conta de toda a situação, a questão ficou um pouco mais acalorada, foi iniciada uma briga e, por isso, esse policial militar, de acordo com a própria PM, teria sacado a arma e atirado duas vezes no chão para tentar ali conter os ânimos e também evitar que a arma dele fosse, então, ali pega por alguma pessoa que estava envolvida nessa discussão. Então, essa foi a justificativa dada pela polícia militar. E foi mais ou menos a situação que a gente veio acompanhando. O problema é que durante, no momento, na verdade, que ele acabou atirando duas vezes no chão, uma bala acabou pegando na perna de um adolescente de 16 anos que precisou ser, então, internado e passou, inclusive, por cirurgia por conta da gravidade do ferimento, Henrique. Bem, Larissa, você relembra a história, mas esse policial acaba sendo preso e agora está solto, é isso? Exatamente, Henrique. A gente vem acompanhando esse caso, conversando com o advogado desse policial militar e o que ele acabou relatando para a nossa produção é que havia sim uma previsão de que esse policial fosse liberado ainda hoje. Então ele vai sair sim da prisão, ele estava em uma prisão militar e deve ser liberado para responder então em liberdade. Ele está sendo acusado então por lesão corporal grave, ainda vai responder por conta, né, desse crime que ele cometeu, mas agora em liberdade. A gente entrou em contato, inclusive, com a Polícia Militar para tentar entender o que acontece a partir de agora com esse homem, né? A Polícia Militar, inclusive, recebeu com uma certa surpresa essa notícia de que ele seria liberado da prisão e eles não souberam informar se ele vai ali ocupar algum tipo de cargo, se será transferido para um outro local. Eles ainda estão investigando, apurando toda essa situação com essa informação do advogado de que o policial militar realmente vai responder agora em liberdade, Henrique. É, vamos acompanhar, né, atentamente se o policial volta para as ruas para trabalhar normalmente, já que ele está liberado, ou se ele vai para o famoso serviço administrativo, enquanto se apura tudo isso bem direitinho. Eu queria, Larissa, que você falasse um pouco mais do estado de saúde do adolescente, que, como você já disse agora há pouco, vai passar para uma nova cirurgia. Os médicos do hospital de base já adiantaram alguma coisa com relação ao futuro desse adolescente? Ele pode ficar com sequelas ou não? A gente ainda não tem essa informação confirmada, Henrique. O nosso contato está sendo realmente diretamente com o pai, com a mãe desse adolescente. A Secretaria de Saúde, ela evita passar esse tipo de informação. Existe ali um código de ética onde eles não podem passar algumas informações pessoais de pacientes, mas o que já foi confirmado pela família desse adolescente de 16 anos é que ele segue no hospital de base, passou por uma cirurgia, então, na perna, e eles realmente têm essa preocupação, porque eles ouviram ali, né, no hospital dos médicos que havia uma possibilidade de que esse adolescente ficasse sim com algumas sequelas. Então, isso ainda está sendo acompanhado. Como ele saiu de uma cirurgia, ele ainda está se recuperando no hospital, mas apresenta um quadro estável. Então, realmente é o momento de monitorar e tentar acompanhar para ver se aparece uma sequela ou não. A gente torce, claro, que a gente não tenha mais uma situação grave com esse adolescente, Henrique. Alvivaço, Larissa Batista, aqui no Cidade. Valeu, Lari.